Mapa aquí, man. Es que no puedes creer. Ah, mano, é Não, muito mal tinha ruim. feito lá desse mapa. Esse mapa é horrível. Realmente tem como tem a desgraça do caveira. Meu Deus, caveira. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. Valkyria, Valkyria. 5 segundos para inserção. Você vinha me ajudar a câmera, né? O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Aqui, coloca aquele na outra porta. Como? Lésio na garagem, cuidado. Derrubou. O cara me derrubou aqui, mas eu consegui fugir pra embaixo da tenda. Lésio na escada. Ah, sim. Sim, cara da garagem. Desativador não está mais sob. Tá fazendo um monte de coisa errada ali. Viajei, foi mal. O desativador está seguro. Não, relaxa, relaxa. Eita. Ai, mano, eu nem sei pra onde que eu vou. Não se joga esse operador não, definitivamente. Eu tava largando tudo, botando de smoke, fazendo as paradas. Não, só esquece. Oi. Não, é leve. Eu sei, pra todo lado. Localizaram uma bomba que já desceu essa porra.
ativado. Se alguém tiver reforço ainda, tem coisa pra reforçar aqui, hein? Aonde, pinga? Escolhe aí, você vai escolher por onde eles vão entrar. Protegendo a parede! Não tem mais reforço, não. Alguém tem reforço aqui? Caraca, pegou o bullet. Pegou o Black Blood. Boa. Aí fodeu. Tem alguém no seu encalço. Você foi descoberto. Tem Maverick entrando no banheiro, cuidado. Peguei Ibana. Peguei Ibana no banheiro. Plantando. Ai, mano. Cadê o Yokai, mano? Mano, não vi. Aliados neutralizados. Foi mal, desculpa. Tava no Yokai. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Faltam 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Drone preparado.
Boa. Plantando, plantando. Ai, mano. Protejam-no a todo custo. Foi mal. O desativador foi destruído. A missão falhou. Acho que vai voltar a tempo, hein? Tomara. Vai, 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 vai. Não. Vai não, vai não. Defenda a localização das bombas. Reforçada! Uma rapaziada, minha neta aqui, velho. Desculpa aí, mano. Tenta jogar safe pra ganhar essa aí, velho. Escada. Escada, time, escada aí. Bem lesma. E que? Pô. Só ficar de boa, time. Mano, ele ainda tá lá fora, velho.
rastreou, já calma, me rastreou. Lá, aqui na... perto do banheiro. Não, não caça ele não, mano. Fica safe, mano. Vou me entregar. Vou movimentá-lo pra longe de vocês. Cinco minutos ele para. Caiu no meu laser. Tá chamando atenção na porta, não sei se você vai entrar por ali. Ah, tem uma varada aí, eu... Você tá beitando. Vira a cara, meu. Tá aí, tá aí, tá. Tá na frente o... Porta na porta, na porta. Agora esquece, agora esquece, agora deixa. Sai, sai daí, mano. Entra. Mira lá na porta. Puxa a arma, puxa a arma. Ele vai entrar na porta. Boa, boa. Vamos ganhar, vamos ganhar, rapaziada. Pegar a Blitz quando você entrar nesse mapa e vai pra aí pro... Esse que quitou aí foi o cara que eu peguei no pique. Bravo. Olha logo, velho, senão o cara vai voltar, mano. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Tem caveira. Você ganha, achou uma bomba. Tem vigia. Caveira, vigia. 10 segundos. Eita, caralho, tá caralho. Tá tudo caralho. 5 segundos para inserção. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Então pique, né? Drone preparado. Entendi. Morri, mano, meu Deus, velho. Foi mal, mano. O desativador foi protegido novamente. Simples, simples. Vigiou na garagem em cima. Falou na hora que eu vi, pô. Só dois. Tiro dessa, tiro dessa. Costa, costa, costa. Tem que costa. Confia na cal. Olha aí. Um inimigo restante. Boa. Faltou um, faltou um. Deve estar no bomba, deve estar no bomba. Tenta avançar aí um com você. Não tá no retorno do outro. Vai, vai. Você deve recuperar o tempo. Minha cara, tá. Aí. Amassa você, Jacob. Amassa aquele de cor. Boa, boa, mano. Boa, Jacob. Foi mal, mano. Isso é uma patinha sem jogar, não, velho. Foi mal, valeu, valeu. Agora o B. Caralho, quase pina no vizinho ali, hein, mano. Eu vi, eu vi.
Coração na boca. O fino do Rainbow Six Siege. Ih, voltou. Só pega a trap, pega a cap, pega a GG. Esse bomba aqui é um inferno. Não, meu filho, burro, velho. Agora eu vou relaxar e deixar o meu pai fazer o serviço. A parede tá pronta. Mestre de vara, pronto. Protegendo a parede. Pronto pra hackear alguém. Agora azedou. Ah, na moral. Parede reforçada. Parede reforçada. Tô recarregando. Mano, é o servidor, mano. Na moral. Era uma moral. Ah, drone tudo, em cima, vem em cima. Ah, tá bom, vai avançar, vai avançar. Dois. Resta o cara, resta o cara. Mano, já tem dois caras na garagem, viado. Pô, louco, velho, que vocês estão aí embaixo. Tá bom, bota bom você, velho. Já tem dois caras na garagem, pô. Aí corre não, vai na calma, vai na calma. Outro, tem outro, Captain, tem outro, Captain. Aí vai, Frost, volta pro bomba, mano. Esse cara tá miado. Sua identificação. Vai na calma. Tá do armário, tá do armário. Pô, não, o acumulador tá ligado, velho. É logo acerto, você. Mas não vou cair de mim. Você tá desprotegido. Pinga. Caiu de novo. Tá um touro. Ah,
aliada bem. Mano, a minha internet da padaria, mano. Só pode. Meu Deus. Meu Deus, vocês estão ganhando, carregando. Minha composição, forte. É. Aprendi, aprendi. O Hulk só botou o Hulk pra vocês, que eu vou cair de novo. Na moral. Botar o Hulk pra vocês. Peguei o personagem errado. Puxa nos caras lá, viado. Ele também tem um spawn kill, sei lá. Vou tentar, peraí. Não, tô falando aqui. O Captain estão quebrando aqui na direita. Dispositivo preparado. C4 a postos! Fundei. Oh, alguém fica aqui, pô. Tem um em cima da garagem, que é o no Captain. Abre dele não, deixa ele manter. Na escada abaixo. Tá na garagem. Sim. Aí, do... Nada. Na garagem não, na janela, perdão. O Frost, tem uma escada abaixo na tua, vai subir a escada aí. É o Lion. Um minuto, só tem calma que vocês ganham, hein. Mano, alguém fica aqui pra frente aqui, pô. Ó, entrou o garagem, entrou o garagem. Inimigo está prestes a escanear a área. Pô, vai vir escada com tudo. Confia na calma, pô. Confia na calma, velho. Escada... Ah, boa, boa. Só andar. Ajuda aqui, pelo amor de Deus. Dois entra só onde eu marquei aqui, ó. Ai, mano, ajuda aqui. Mano, já tem dentro do bombe, viu? Vai, esquerda. Aí. Tem a Twitch aí. Boa. Jacal tá dentro do bomb. Desativador localizado. Proteja as bombas e... Tá aí mesmo. Deixa eu... Dá cobro. Pô. Boa. Mano, você joga muito, velho. Parabéns. Na internet. Ô, puxa. Vou reiniciar o modo. Tu espera que eu acabar, velho. Uma cabeça aí, tu reiniciar o modo e tu dá uma espera daí rapidinho. Eu dei a cal pro Doc ali, ele só pegou a gente ali tranquilo. Valeu, mano, pela cal. Eu sou muito deus. Mano, que desgraça, velho.
Pega Lion, pega Lion, eu tive Lion duas vezes seguidas. Ele começa o round, ele ativa uma vez, quando ele ativa de novo, tá ligado? Aí ele cai. É. O jogo vai dar essa colher de chá pra ele. Precisamos encontrar a bomba. O jogo não deu a colher de chá, não. Ativa o Lion, ativa o Lion. Ih, eu tô com defuso, eu vou rushar, galera. Puxa bem. Boa. Tá virando ping. Ah, foi mal, galera. O meu corpo tem uma álibi. Ela vai estar no meu corpo lá parada ainda. Avança em direção ao defuso, vocês pegam ela. Nunca confie no olho nu. Encontrei uma boa pista. Cuidado com a câmera, Dega, atrás de você. Mano, tu vê isso daí, velho? O cara nem botou o corpo, ele me dá uma HS. Aí, na esquerda. Vamos garantir agora, galera. É agora, hein? É agora. Ele não vai cair, todo mundo orando. Todo mundo comigo, Pai Nosso. É, aí, não vai cair. Não vai, faz um Pai Nosso aí, faz um Pai Nosso. Ora o Pai Nosso, pô, ora o Pai Nosso. Que tal? Ave Maria, cheia de graça. Como é que eu vou? Acho que é. Não tá ficando. Agora não. Vai, internet de Satanás. Desgraçado. Caiu. Ah, não. Ó, começou o jogo, já é um sinal bom. É God. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Oh, caramba, aqui é... Dispositivo preparado. Tem arame, vem aqui, vem aqui. Só mais 10 segundos. Dispositivo preparado. Ô, puxa, tem arame, você vem. Não. Mas aqui... Vai morrer. Sai. Coloca um laser. Vai picar. Bomba localizada pelos inimigos. Joga safe. Cuida, costa com o domínio aqui à frente. Relaxa. Boa. Tô bom já, ainda não bombei o sled.
Tô me localizando. Ele tá bem na direita, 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 direita. Tô me localizando, tô me localizando. Tem alguém no seu encalço. Boa, boa. Só ficar safe. Viu 360, viu 360, boleto? Tá na garagem, tá na garagem. Tá onda boa, tá onda boa. É, janela, janela, janela. É, mas eu fio. Aqui, ó, aqui, ó. Só segura, só segura. Tá sozinho, não pode fazer segura. Nada, velho. Só segura, só segura. É nosso. Fica aqui na minha câmera, Bush. Fica aqui na minha câmera, Molino. Se liga, se liga, se liga. Eu nunca mais ganhei matando 10, cara. Tá aqui de cima? Tá, não, não. Não, não, não. Ah, mano, apertei errado. Foi mal, velho. Inventa, seu porra. Na garagem. Que errado, velho. Não dá cara. Ajuda aqui, ajuda aqui. Tá dentro do bombe já, viu, pô? Dentro do bombe A. B. Não, beleza, beleza. Um fica no, nela, outro fica no defuso. Vou ficar aqui de boa. Não, ela pegou o defuso. Tá plantando, pô. Avança mais frente, avança mais frente. Boa, ganhamos. Mano, valeu, mano. Eu trolei. Desculpa aí, eu tô muito vocês. Vocês jogaram muito. Parabéns. Ah, tomaram o cu, porra. Ei, só um deus. Um deus. Uma vergonha, uma vergonha pra mim. É uma vergonha pra mim. Virada bonitaça, mano. Eu falei janela, aí eu não sabia se você estava perto ou não.